você acha que a Flash Wolves, essa Flash Wolves que a gente tá acompanhando, essa Flash Wolves, ela vai bater essa SKT? É uma questão histórica. Tá? Ah, não! É uma questão histórica. Não, então 6 jogos. São e dá um anos. Jogo a cada são 6 meses. São vários momentos diferentes. É uma constante. Todas as que se encontraram aconteceu isso. Uma constante a cada semestre. E estamos de volta depois do Nexus. Cada dia melhor, porque nós temos a presença dele, o falador. Eu adoro essa música. Passa mal com X1. Sabe quem passou mal? E passa mal apostando em Flash Wolves. Sabe quem passou mal? A Flash Wolves. A Flash Wolves passou tá mal. Passando a gente mal. Vai falar dela. Passando a gente vai falar muito, de Flash Wolves. Mas eu tô suave. Agradecer a presença de todos vocês. Muito obrigado, Tichinha, sempre aqui junto com a gente. A gente pode sair já. É, você vê. Não, porque no caso você veio, né? Sempre importante sua presença aqui. Da próxima vez você não vem. Vai ficar fã. Obrigado, chefe. E vamos começar então, falando dele. E aí, Melão? Você fala de mim ou da Flash Wolves? De você. Você e a de Flash mim. Wolves. Então o assunto sou eu, não é a Flash Wolves. Você e a Flash Wolves são quase a mesma pessoa. Minha comida predileta é macarrão à carbonara, tenho quase 28 anos. A comida predileta... Eu calço 38, eu tenho 1,62 de altura. Ah, mentira. O que mais? Sou de gêmeos. Ninguém se importa com isso. Vamos então falar um pouquinho, Flash vai, de Flash Wolves e SKT. Vai, Melão, o que você viu nessa Flash Wolves que ninguém mais viu? Eu quero enaltecer a SKT. Engenheiro de obra pronta. Vocês deixam eu falar? Por favor. Ô, diretor, dá ajuda aqui. Vai ter engenheiro de obra pronta. Mas eu quero, agora falando sério, eu quero enaltecer a SKT. Quando eu vi esse draft, da SKT, eu falei, yes. Não vou passar hoje, vergonha. Depois do Nexus, eu vou pistolar geral. Porque o draft da SKT, ele não tinha uma história muito... Não fazia muito sentido. Porque você tem dois split pushers que fazem basicamente só isso, que era a Fiora e o Fizz. Eles não lutam tão bem. Aí você tem um Kog'Maw, que é um campeão muito mais pra teamfight, eventualmente pro cerco. Então eram coisas que não faziam muito sentido juntas. Só que, meu amigo, esse time é muito bom. Esse time não erra. Ele executa, ele bota pressão de mapa. Eles pressionavam 2, 3 rotas simultaneamente. Eles faziam tudo muito bem. A Flash Wolves não sabia o que fazer. Quero pegar um ponto que ele falou, porque a G2 fez uma composição muito parecida. Que eles colocaram o Kog'Maw, eles tinham um split push, tinham um Jace e deixavam o Kog sozinho, mas no meio não tinha desengage, que era Lulu e Kog. E aqui tinha o Lee Sin, tinha o Brawl pra dar um desengage, tinha um split push. E a SKT é muito melhor. Qualquer outro time, eles vão executar qualquer composição, até uma composição ruim, muito bem. Bom, e a gente viu o Peanut nessa partida de Lee Sin, e depois a gente viu a outra partida do Peanut de Lee Sin. Não dá nem pra comparar, porque se comparar, realmente, pelo menos nessa, ele teve um pouquinho de trabalho do que da segunda. Quem é melhor, o Peanut ou o Kaza? No MSI, sem sombra de dúvidas, o Peanut. Melhor jogador, vocês acham? Do MSI? Do MSI. Olha, ele tá jogando muito bem. Sim, eu acredito que sim, ele tá fazendo partidas excepcionais. Eu colocaria mais dele. Até então, sim. Mas eu acho que porque a SKT ainda não teve que suar muito nesses jogos. Ele tá aparecendo bem, porque os jogos estão sendo bem caóticos e ele tá sempre em todo lugar. Não tá dependendo dos carregadores deles chegarem no ponto de fazer a função também. Mas eu quero saber dessa Flash Wolves. A Flash Wolves porque é a maior decepção. Porque a SKT a gente já viu aí que ela tá funcionando, mas a Flash Wolves contra a SKT... A gente viu o que, que aconteceu. Uhum. A matadora de gigantes coreana. De livros de história. Pegou livros de história. Pegou livros de história pra bater. Uma noite no mas Brasil, meus Leão, caros, Melão. Meus caros, oi. A G2, que foi atropelada pela TSM na primeira partida. Como assim? Não. Sofreu contra a TSM na primeira partida. Melhorou. Melhor dizendo. Sofreu contra a TSM na primeira partida, que depois deu aquela entregada monstra e aí teve. Mas atropelou essa Flash Wolves. O momento da Flash Wolves é complicado, porque a gente vinha com uma visão deles, da LMS, que é uma região com uma disputa também muito pequena. Flash Wolves é muito dominante na LMS. E a gente tinha uma ideia de que o MMD estaria melhor e de que o resto do time estava funcionando normalmente, que o Bet entrava para somar. Só que agora, colocando eles num nível alto de jogo, o MMD não tá tudo isso, o leque dele tá deixando a desejar em muito, e o Karsa apagou.
sumiu. Não tá criando, não tá jogando. E tem outro ponto também. Eles foram muito prejudicados pelos nerfs que tiveram nos suportes mais agressivos, como o Malzahari e a Zyra. Tanto é que a gente viu no dia de hoje a quantidade de tanquente que apareceu depois dos bans de Lulu e Karma, porque só são essas duas que estão fortes como suporte ranged. Então isso prejudica um pouco a Flash Wolves. Outra coisa que prejudica a Flash Wolves, não acho nem tanto o leque de campeões do MMD, mas do Maple. A gente tá vendo o Maple trazendo muito Ryze, muito Vladimir, são campeões que demoram pra escalar. E a Flash Wolves é pra acelerar. Descosturaram a Karsa, porque, meu amigo, meu Deus, tá muito mal. Karsa na mão. Ele é um grande jogador, ele é um bom jogador, eu concordo com o Melão e tudo mais, mas Flash Wolves parece que internacionalmente foi no Mundial junto com a HQ aquele ano, os dois saíram, perderam as quartas de final, então, não sei, parece que internacionalmente a Flash Wolves dá aquela pipocada, dá aquela tiltada, os seus grandes carregadores não estão conseguindo exercer o mesmo papel do que eles exercem na região, que é super dominada pela Flash Wolves, só tem a HQ lá que chega próximo, mas também não consegue fazer muita coisa. E contra a SKT já não tinha jeito, a gente já sabia que ia perder, mas o que aconteceu contra a G2, a Flash Wolves não ganha mais nada, não ganha mais nada. Os jogos eles estão bem confusos, né? Eles não estão sabendo. Eles não estão sabendo fazer o execução. É do ganha direito. Tudo pro ganha nada. 2-8, 2-8, anota aí. Eles não estão executando direito, parece um jogo bem confuso. Desde antes de começar o MSI, a gente já tinha falado, não dá pra levar em conta esse 32-2. Porque é a realidade da liga, né? Como todo mundo já falou aqui, é outra situação. É uma liga onde eles realmente dominam, é como se fosse a Lion, né? Na mesma coisa deles, ali dominando 8 vezes campeão regional. Então quando chega para o centro de experiência internacional, onde eles não conseguem seguir esse ritmo, onde eles são extremamente dependentes de alguns picks que não funcionam mais nesse momento, eles acabam tentando trazer algumas coisas que não funcionam muito bem e ficam completamente fora. Não estão sabendo reagir às escolhas do MSI. E o problema que eu sinto, rapidinho, antes de você continuar, rapidinho, é o problema que eu sinto que mecanicamente o time da Flash Wolves está mal. Não é questão de draft, de tudo, mas o principal, que sempre é um grande ponto forte deles, a mecânica tá mal. Eles estão errando coisas bestas, não estão em dia com flash, não estão em dia com ults, então a gente tá vendo o MSI. Você precisa estar bem com ult, você precisa estar bem com flash. A SKT, os caras são perfeitos em relação a isso. E a Flash Wolves tá bem, mano. Então, é até nesse ponto que eu queria conversar com vocês, porque ontem a gente fez analogia sobre a G2, que eles eram os reis da Europa. Na Europa, porque internacionalmente eles vêm aqui e tem um gameplay muito fraco. Vocês acham que funciona da mesma maneira com a Flash Wolves? Que a Flash Wolves é muito forte na região deles e quando vem numa competição internacional acaba sendo limitado pelo gameplay deles? Ou eles que estão mal das pernas, não estão sabendo jogar? Eles sabem jogar, mas não estão sabendo executar. Eu acho que no passado, o choque de realidade que eles tinham no top e no atirador, no palco internacional, era o que prejudicava eles. Acho que a história dessa vez é diferente. É um pouco do jogador estarem mal, como o Tichinha comentou, o Karsa sumido, o Maple sumido, cadê o Sword Art? Só o Bet, que é o novato em palco internacional, que tá bem. E o MMD tá tomando de novo essa quebra de realidade. Mas um pouco na região, eles vão ter um vasto field, né? Muitos times pra poder brigar com eles, mas tem a HQ, que tem jogadores individualmente muito bons. O Ziv, por exemplo, que é um dos melhores top laners do mundo. E o MMD foi muito bem contra ele nessa etapa. Então, parece que dessa vez a história é um pouco diferente da Flash Wolves, o porquê eles estarem tão mal. Agora, com o Flash com draft completamente confuso, pela opinião de Vossa Senhoria, mesmo com draft completamente confuso, ainda assim Flash Wolves não bate, acabou, desmistificou a sua ideia de que Flash Wolves bate em coreano, né? Era a minha ideia, né? Era a questão da história. Aconteceu. Tem mais um jogo. Tem mais um jogo. Eu não acho que consiga vencer. É, comparação que você fez com a G2, eu acho que o que está acontecendo nesse MSI, a gente está vendo as equipes muito pouco confiantes nelas mesmas. A gente vê entrevista, ninguém vai brigar com a SKT, ninguém está aqui para ganhar da SKT, está todo mundo brigando pela segunda colocação, não pode entrar assim para o MSI. Da mesmo jeito que a gente fala do Brasil em competições internacionais, a gente tem que abrir o olho para essas equipes. Não é porque é campeão americano, não é porque é campeão europeu, campeão de qualquer lugar, que pode entrar com essa mentalidade numa competição. Eles têm que entrar jogando o que eles jogam nas próprias regiões, eles têm que confiar no que eles fazem de melhor. E eu vejo que a Flash Wolves, nas derrotas, não confia, não joga o jogo deles, a G2. A maioria das derrotas que eu tô vendo é time querendo sair do que sabe jogar bem pra se adaptar, pra se adequar. E não dá tempo.
acabaram de terminar as próprias ligas. A Regional da América do Norte terminou uma semana antes de começar o MSI, por exemplo. Eles querem se mudar, mudar tudo que eles sabem jogar pra cá. Eles têm que se adaptar o mínimo possível nesse patch e fazer essas pequenas mudanças e confiar no próprio jogo. É por isso que a gente vê jogos tão bons da Marines. Não é porque eles estão jogando exatamente no patch há mais tempo. É porque eles estão acreditando neles, porque eles estão jogando o próprio estilo de jogo e é assim que eles jogam, e é isso que eles estão trazendo pra gente. E esse é o grande SKT ponto, né? Esse é o grande ponto que o Jesse também falou sobre qualquer tipo de time em qualquer tipo de campeonato. Eu acho que além de você tentar evoluir a sua tática e estudar o adversário, eu acho que o principal ponto pra qualquer equipe que quer triunfar em um campeonato internacional é acreditar na equipe. Fazer o que você faz melhor. Essa coisa de, ah, vou estudar o europeu, estudar o coreano e tentar reproduzir na minha equipe, não, faz o seu. Uhum. Entra achando que vai ganhar. Então, eu acho que esse é o melhor remédio possível. Porque toda vez que a gente tenta inventar, criar alguma coisa em cima de alguém, você sai da sua zona de atuação para uma nova que você não conhece e você vai se dar mal, você tem que se adaptar. Então, confia no seu, joga no máximo que o Camarines está fazendo, como você vem falando, e acredita nesse potencial. Eles tentaram jogar o máximo deles para cima do SKT. Levaram um baile, uma sarrafada? Levaram, mas eles jogaram acreditando. Bom, vamos pensar no assunto. Eu não acho que a Flash Over jogou o máximo deles, pra mim. Tu jogou bem longe de jogar o máximo. Obrigado, Dócio. Mas... não, o MSI inteiro tá... vamos pensar no assunto de Marines aí, já que o GSTV bem colocou. E era essa a pergunta que eu ia te fazer, GSTV. É que você é muito bom, cara. Obrigado. Você precisa. Você aqui é a comunicação, entendeu? É o seguinte. A Marine sim tá jogando o jogo dela. Por isso que tá surpreendendo tanto os times assim. Esse jogo até me lembra muito o que a gente falou da INTZ no Mundial do ano passado contra a EDG. Mais uma vez a gente tem uma equipe chinesa que abre um espaço para um time menos experiente. Eu acredito que o grande ponto dessa série, desse jogo, e vejo isso acontecendo no jogo de volta também, é que o estilo de jogo bate. A Marines se impõe muito no momento onde a WE não cria, que a WE não joga. A gente falou da WE, eles praticamente não se preocupam com o early game lá na China. E se eles não se preocuparem contra a Marines, eles vão perder o early game, vão perder o mid game, vão perder o Barão e vão perder o jogo. E foi exatamente isso que aconteceu nessa partida. E a Marines nesse jogo foi muito mais esperta. Eles fizeram a inversão, eles invadiram pra tentar roubar o vermelho. Aí eles viram que tinha uma invasão também do Conde. Eles acabaram fazendo uma inversão, continuaram lá no top, conseguiram forçar. E tem uma grande jogada logo no começo que o Gragas do Stark estava sendo perseguido. E a Marines foi muito rápida em entender que eles precisavam responder de alguma maneira lá no bot. Deram um teleporte, tiraram toda a atenção do top. Então, acho que a Marines está jogando do seu jeito e tem muitas chamadas inteligentes. Eles conseguem ser mais agressivos e mais rápidos desse tipo de agressão do que qualquer outro time no mundo, menos a SKT. Vocês sentiram que a WE estava jogando um pouco receosa demais? A gente que conhece muito bem a LeBlanc, principalmente a do Xê, claro. Você conhece a minha LeBlanc, que é a segunda melhor do mundo. Nem o Xê está lá pro terceiro. É Faker, eu. Você não acha que, principalmente o Xie, estava muito cauteloso? Ele podia ir pra cima. Ele teve oportunidades de ir, não foi. Ele tomou um counterpick, né? O grande ponto da Marines, flex, além né? da... Sim, é um flex. Sim. Ele pegou uma LeBlanc sim, e já tendo uma Lulu do outro lado. O grande ponto da Marines, além do que já esteve falando, dessa proatividade, de vamos fazer nosso estilo de jogo rodar. Eu jogo assim, vou jogar assim e vamos ver o que você faz. E o outro ponto deles é que eles têm escolhas muito específicas, mas não são coisas muito fora do meta, mas são muito difíceis de você lidar no draft. Então, esse jogo passou Gragas, que eles adoram, Kha'Zix, que eles adoram, Lulu, que é counterpick pra LeBlanc, e uma botlane, que é o que eles mais gostam. Ashe com agressividade, outro suporte, né? Depois os Ziggs, é isso que eles gostam de fazer. E aí começou a rodar o jogo da Marines, e a WE não tá acostumada com isso, talvez, né? E outro ponto, a Marines ganhou a fase de rotas. O 2x2 do bot, eles venceram level 2 rápido, então isso foi muito importante também para essas trocas, porque a Marines tinha muita dificuldade, porque às vezes as rotas, o Zlay não tava bem na questão de troca, o Stark perdia também, mas eles... A Lulu saiu melhor, o bot saiu melhor, o Stark saiu melhor, então aí ajuda esse estilo mais agressivo. Chef, você acha que já tá tarde demais para alguma equipe se surpreender aqui pela Marines, ser surpreendida pela Marines, ou você acha que isso daqui não foi uma surpresa? Era de se esperar que a Marines fosse atropelada? Não é surpresa, mas também atropelar também, acho que já é demais. A Marines já se mostrou uma constante, ela tem esse estilo de jogo super rápido de início, mas eles também já mostraram outros métodos de jogo. Como eu falei durante essa partida, o Stark não é monogragas, eles não precisam de um campeão específico para fazer uma dependência, não, eles têm outros métodos. Claro que esses são picks muito seguros e lógico que eles jogam muito bem com as escolhas principais deles.
Porém, a Marines já não é mais surpresa nenhuma. Chegou aqui, conseguiu as suas vitórias. Essa foi a segunda deles na partida. Então, todo mundo tem que ficar muito atento. E eles têm jeito de sair muito bem de algumas equipes. Eles conseguiram fazer essa leitura do Flex Pick muito bem. Mesmo com a LeBlanc sendo escolhida após a Lulu. Eles tiveram o Kakoeke de jogar ela pro meio. Depois pegar outro suporte. O Stark tá se mostrando um grande jogador. A bot lane tá evoluindo bastante. Então, não tem mais esse papo de surpresa. A Marines já tá conseguindo lidar com muitas equipes frente a frente. E é a melhor participação de um time wildcard também sai, né? De um time de região, assim, porque as outras vezes foi a Turquia e eles não conseguiram nada, além de duas vitórias, já foi bem importante e, assim, estão bem na tabela. Independente do resultado, eu acho que é o melhor jogo. Né? O melhor jogo. É, melhor isso, sim. Eles estão competindo no mesmo nível. Sim, sim. E aí, passa pra próxima. Só pensar que ontem era, pra eles, era entre aspas, eles terem vencido os dois jogos. Eles perderam dois jogos, estavam na frente, faltou o Kakoeke. Vai pensar em 4-2 agora na vice-liderança. É desse ponto. Esse time tá muito bom, esse time é muito forte. Marinho, você vai roubar a vaga de alguém para a próxima fase? Eu acho que alguém vai tentar roubar a vaga dele. É arriscado falar agora, porque começando agora os jogos de retorno, esse foi o último confronto, né, que ainda não tinha acontecido da Marines, foi Marines contra a WE. Acho que agora é bem mais complicado para eles, porque aqui pode ter sido uma surpresa, daqui para frente não pode mais. Daqui pra frente vão saber como eles jogam e acho que vão se preparar de uma forma um pouco mais inteligente pra jogar. Pra mim, essa vaga tá entre Marines e Flash Wolves, vai ser o confronto direto entre eles aí, porque... Ah, então é Marines. Quem fica de fora? TSM tá de fora já. TSM já tá de fora? TSM já tá de fora, G2, WE. Vamos falar dele então? Vamos. Vamos falar de você que manda. TSM, pior time. Vamos lá. TSM, lanternaço. Tipo eu no bolão. O que tá acontecendo? Eu gosto de pessoas assim, Doss. Eu sou conformado. Vamos lá, o que tá acontecendo com essa TSM aí? Pior time do MSI disparado. Pior time do MSI, com o pior jogador do MSI? Com o pior jogador do MSI, o Turtle. Não tá rendendo, não tá conseguindo fazer absolutamente nada. Compromete, além de não tá conseguindo render, ele tá comprometendo a equipe. Não tá conseguindo fazer absolutamente nada. Tentaram rodar em cima dele, não deu absolutamente certo. Então, tenta fazer de tudo, sabe? A TSM quis resgatar, falou, vamos cercar você agora. Vamos tirar os recursos, dá uma brilhada. Saiu pra lugar nenhum. Na hora que é só pra ele dar aquela olhada, uma Ashe, Scout, fica tranquila, tem uma Lulu pra te proteger. Passo pra frente, eliminação, compromete, cede barão. A TSM tá indo de mal a pior. Era pra estar 1-4, porque essa derrota, essa vitória que eles conseguiram no dia de hoje em cima da G2, isso aí, obra do destino, mas tá muito mal. Eu já discordo nesse ponto, porque eles construíram um jogo muito melhor, até que, como o Raunster comentou, o problema de mentalidade que a gente tava falando, já STV comentando, eles estavam com tanto medo de perder que eles não tentaram ganhar. E esse é o problema. Esse time, a impressão que me dá é que eles, alguma coisa de confiança neles, talvez, do White Turtle. Eu acho que o White Turtle não estando tá. No time faz com que os outros fiquem descrentes na gente, na os saudades melhores do jogos. Double Lift, né? Não, saudades muito. Ele vai voltar no segundo Double Lift, meu amor, volta a jogar. Gente. Mas a falta de confiança no White Turtle é tanta. Eu torço pra CLG, mas daqui o Double Lift volta a jogar. Tá bom. A falta de confiança no White Turtle é tanta que a maioria os melhores jogos da TSM, eles jogaram com posições de skirmish. São pequenas lutas, 2x2, 3x3, 4x4, sempre longe do White Turtle. Foi assim que eles foram muito bem contra a G2. Então eles estão tentando fugir. Dá um Sril na mão dele, aí não vamos lutar muito com ele. E quando precisa dele, acontece isso. Mas aquilo, eles foram super bem contra a G2 nos primeiros 20 minutos. A partir de um determinado momento, eles desandaram o jogo, a G2 recuperou, segurou. Tanto que o primeiro inibidor da partida que caiu naquele jogo foi pra G2. Foi pra G2, então, só te interrompendo assim, o que eu falei obra do destino? Porque, ok, é importante que eles venceram e puseram um ritmo forte, só que a partir do momento que você abre tanta vantagem e você não consegue fazer absolutamente nada e ainda leva uma virada, pra mim isso foi obra do destino, porque foi incompetência de terminar, independente da... foi descrença, foi falta de confiança. Se fosse bom, não daria espaço. Pois é, não foi uma coisa assim tão direta, sabe? E depois pra tomar uma dessa aqui... Na última partida do dia? Foi um erro contra a G2, gente. Foi um erro? Foi o Barão. E aí eles tomaram a invertida do Barão. Eu acho que teve antes do Barão. Não ter a prot, não correr os riscos necessários de poder fechar. Quando você vai fechar um jogo, a gente comentou isso tem que correr um risco, mas é um risco controlado e necessário. Nem isso eles tomaram. Sim. Esse foi o erro. Tinha tanta mas falar vantagem, que foi um nada. Era um jogo pra G2, eu já discordo não, completamente. Não, era um jogo pra G2. Não. O mérito do retorno. Quem construiu a vantagem foi a TSM. Mas é essa vantagem. Sim. É uma vantagem muito grande. Como Sim. que se você perde tem tudo na mão? Era só rápido. Ir lá e fechar. E aí você não tem a competência e deixa o time adversário voltar. Eu acho esse que é o grande ponto grave Sim. de tudo, sabe? Mas não era um jogo pra G2 perder, era um jogo
Chapati ia sempre ganhar. Mas não, a única coisa que eu discordei de você, Chapati, a única coisa que eu discordei de você é que você disse que foi uma obra do Steelers terem ganhado. Isso não foi porque eles construíram muito melhor a partida. Em relação ao último hit também, aquele que o final, Lúcio deu no mínimo em vez de dar no Nexus. Aquele era final o jogo foi incrível, foi incrível. Foi o quê? Um segundo de redenção mais tarde. Não, é, e teve isso ainda. O Lúcio, no ataque duplo, ele deu foram no mínimo. Tanto se tivesse ido no Nexus, caía. Então, se a TSM tivesse jogado bem, não teria dado um retorno pra G2. Se a TSM não tivesse entregue. Sim, tem se a Cloud9 tivesse ganhado a final. Mas é assim. Mas foram dois times... E esse aqui? Foram dois times amedrontados naquela primeira partida, porque a G2 também vem muito amedrontada dos outros jogos. E esse jogo mostra que, principalmente, a TSM tá parando de colocar referência no Hauntzer. Eu não tô entendendo. Galho de novo na mão dele. Tudo bem, é um playmaker, ele vai criar, mas eu acho que não é o estilo do Hauntzer. E o Svenskeren, Jesus amado. Tá triste. Até o pessoal criou um apelido pra ser Dexkeren, porque não é possível. Ele tá muito mal. Não é possível. Qual que é do White Turtle mesmo? O White Turtle é o Ward Turtle. Beleza. Ele tava com que ele é só é um arte volante, é só o que ele faz. O pessoal ele dá visão tá nas redes sociais chamando eles assim, porque os dois estão muito mal. Muito mal de noção. Esse jogo teve um recal, que toda a TSM voltou pra defender a base. O Svenskeren ficou sozinho no top. Aí ele foi pego, deu uma luta pra WE, então foi muito bom. Essa jogada foi o momento em que a TSM perdeu o jogo. Por quê? Repare, teleporte, né, que eles pegam três eliminações. Uhum. Teleporte, o Hauntzer e olha lá o 957. O que ele ficou fazendo? Farmando. Uhum. Farmando. E o grande ponto é que a TSM não transformou isso em nenhum objetivo. O dragão não, na cara deles. Na cara deles, sim. Torre, não tinha nada puxado, eles não criaram nada disso. E teve, ó, de novo, mais uma jogada, 9-5-7. Já tava mais um jogo, já tinha conseguido três eliminações. Que ele fica no top farmando. Teve duas jogadas que ele podia ter ido pro bot, ele não participa. Por quê? Tava lá farmando, tranquilo. Quando o Hauntzer chegou, ele matou o Hauntzer e acabou o jogo. Essa visão de macro, então, que é bem superior da WE. Da visão de macro. É onde e como colocar recurso. Quem precisa ficar forte no seu time pra você ganhar? Quem? O Fizz? Beleza. Fizz, fica aí, a gente vai ficar aqui, ó, perdendo o menos possível. É assim que se joga, é recurso. É isso que de falta pra ti, assim? Exato, eles não sabem não que colocar recurso. Eu colocando. Acho que é não saber colocar, mas colocar nesse ponto errada. Eles estão com medo de colocar pro Sturto, porque quando eles colocaram não deu certo. Foi um desastre. Então sim. Eles têm uma opção a menos e eles estão dependendo do Hauntzer estar chegando em um momento que não precisaria ou que não é o momento certo dele estar comprando essa luta. E eles estão se complicando nisso. Acho que a TSM tá jogando sempre investindo muita coisa porque falta o Wildster. Eles sempre se comprometem demais e abre espaço na outra rota. Tem que tomar muito cuidado com isso. Esse jogo mostra isso bem, mas também acho que já mostra que eles estão perdendo um pouco a própria confiança no time, um ao outro. Me parece que eles vieram com planejamento pro MSI, e aí quando eles perceberam que eles não podiam confiar no Air Turtle, desandou. E aí, como o Jesse falou, eles perderam a referência, olha, não dá pra jogar no Air Turtle. É, mas aí eles ficam um tanque pro Hauntzer, não dá pra jogar com o Hauntzer também, só aí o eles botaram a referência no BR, sim, ele fica sobrecarregado. Não, mas é o seguinte, a gente tá dois programas, dois dias, falando sobre esses mesmos problemas da TSM, que não mudam. O que a gente precisa fazer? Depois do Nexus inglês. E manda pra TSM. Depois do Nexus inglês, vocês acham melhor fazer uma ligada pro Parf. Então, senta aqui, vamos conversar. Não, eu tenho certeza. Vamos falar inglês? Tenho certeza que eles estão vendo todos esses erros que nós estamos falando. Achei que era depois do Nexus. Tenho certeza que eles estão vendo depois do Nexus também. Mas a questão não é, tô vendo o erro e vai arrumar fácil assim. Quando a G2, que tá bem na tabela, né? Tá 3-3, mas. A gente tá vendo que não é um time muito bom, bem estruturado. Olha contra a WE, eles tiveram dificuldades contra a G2. Contra a WE, pegou um time melhor estruturado, que sabe jogar melhor algumas coisas do jogo, principalmente nessa transição do olho pro mid-game, que é super importante. A WE acabou com a TSM. Então, acho que, além de arrumar todos esses erros que nós falamos, arrumar mecanicamente, não sei, arrumar o psicológico, porque os Vens querem pra mim tá afetado, o Odd Turtle... Toda hora ele morre, tá com a mão na cabeça. Toda não hora acho que o Svenskeren tá tão mal, perdão. Não, ele fez um primeiro jogo dele foi bom. Assim. Pra mim ele teria sido destaque se o Hauntzer não tivesse virado, ganhado o jogo no final. Mas eu não acho que o Svenskeren tá sendo um grande problema. Ele tá... Nesse jogo, especificamente, ele se apresentou mal porque o time tava mal. Acho que foi um rebate de tudo. Eu acho que pra mim o grande problema da TSM são os planos de jogo. Eles têm que parar de tentar forçar coisas. Reconhece o que é forte de você, o que é forte do seu time, reconhece o que é fraco do seu time e joga em volta disso. Acabou. Bota o Edge Turtle como um peão de pouco recurso, bota o Hauntzer pra carregar, bota o Bjergsen pra carregar e joga assim. Reconhece o que é forte, reconhece o que é fraco e joga em volta disso. Beleza, vamos pra
classificação então. Tabela, como que ficou aí? Como que ficaram os times depois dos jogos de hoje? O que me preocupa é que eu não consigo ver ninguém jogando num nível pra bater na SKT. Não, não bater. Tem uma, não é uma coisa. Grande preocupação. Sabe uma coisa que a gente tá esquecendo? Não me preocupa, assim. Sabe uma coisa que a gente tá esquecendo? Só que a gente tá esquecendo. A gente tá esquecendo de uma coisa que, depois de domingo, atenção, vão ficar 4 a 5 dias parados os times treinando. Ano passado, teve uma reviravolta da primeira fase pra segunda fase. Aí a SKT aprendeu tudo e atropelou. Então, quem sabe, exatamente. Quem sabe, sabe quem? Vamos Flash jogar na tela lá, a classificação aqui com vocês. É, SKT, olha só que coisa, né? 6-0. E agora a gente tem a G2 e a WE 3-3, Flash Wolves, não, 2-4, junto com Marines 2-4 e também a sua TSM 2-4. E vai continuar aí embaixo. Tá, vamos lá para os jogos de amanhã, então. Jogar na tela para vocês, coladinho aí, a gente tem. E aí, vamos lá. Ó, WE contra G2, TSM, Marines, Flash Wolves, SKT, G2 e Marines, TSM e SKT de novo, Flash Wolves e WE para fechar o dia. Quero de vocês aí os jogos de destaque desse dia de amanhã. Flash Wolves SKT de novo, vai ser bacana de assistir. Pra ver perder de novo. Vai seguidinho, pra mim, os dois jogos da Marines são jogos de classificação, talvez, pra eles, passar pra semifinal. Se eles emplacarem 2-0, que é total realidade, sim, bem possível, eles podem estar garantindo uma classificação pra semifinal. Concordo. Dois confrontos diretos pra Marines, sim. Então vai ser bem interessante ver. Eu quero ver o primeiro jogo, pra sentir... desses dois times, porque a G2 no último jogo de hoje foi muito, muito bem. E é um desempate, e a não, 2-3-3. E a WE é um time que tá crescendo, que dá umas escorregadas, vai e volta. Então vou ficar de olho também nesse primeiro jogo. Eu quero ver Flash Wolves, que fez 0-2 no primeiro dia, 2-0 no segundo, 0-2 no terceiro e amanhã 0-2 de novo. Pega, 0-2. Pega as duas mais fortes. Vai ficar 1. Vai ficar um. Ganhar da SKT... Isso. Eu não aprendo, Gugu. Não. Você vai apostar neles de novo? Não, não. Só que assim, amanhã eu vou tirar a SKT e ver o que vai acontecer. A SKT vai ganhar. Não dá pra mudar. O que vai acontecer? É bem simples. Então tá isso, senhores. Muito bem. Então tá aí já as partidas de amanhã. Você aí que nos acompanha, você não pode perder, hein? Agora, quero agradecer a presença de todos vocês. Você volta amanhã, Melão. Volto? Porque tem Flash Wolves. Todo dia que tem Flash Wolves aqui, você vai. Então vou vir sempre, porque eles vão até a final. Semana que vem você vai. Semana que vem. Não vai. Muito obrigado, Jess. Também agradecer a sua presença também, Tichinha. Você não volta amanhã, não, porque você começou muito folgado. Muito obrigado pela sua presença também, Shep. Olha, agradecer a presença de vocês que acompanharam a gente até aqui. Olha, amanhã, a partir das 3 da tarde, tem mais MSI 2017 aqui no Rio de Janeiro. E a gente vai encerrar com a trilha dele, Melão, que fala demais. Ei. Vamos lá. A Flash Wolves fala muito. Tá aí, gente. Obrigado. Até mais.